Abstraio essa paz absoluta que sinto quando penso não querer pertencer a alguma parte absoluta de você. Ouço seus sonhos lendo o que se diz ao entardecer do corpo selvagem, com raiva de amar até os últimos minutos invisíveis. E sigo meu coração, até onde for urgente, até onde o amor fizer do meu corpo sincero. Vale a pena ler.